Porque eu deixei pra ele, não tinha mais ninguém. Não, velho, não tem como ter um bagulho. Bora, bora, bora! Bora! E tudo isso? Nossa, canelinha, você autorizou? Agora, vai! Termina aí! Bora, Dorão!
Puta que pariu, assim. De repente eu não consigo. Mas aí? Pronto. Ele acabou com o jogo ano passado. Tende a, se o cara não for estar, tende a cair. Agora aqui, Vaza aí! Eu não quero pra ir, pô! Bora, cara, agora! Isso! Valeu, vem! Agora vem! Caramba! Me fala, me fala! Nossa, professor! Não! Fica transparente, vem seu olhar. O que eu sabia.
Eu
Thank you.
Thank you.
Yeah.